Muito bem, buenas noites. Está no ar mais uma live. Bora começar os trabalhos, galera. No nosso Matpack Tecópolis, nossa sériezinha. E hoje. Hoje nós vamos avançar, cara. Vamos começar aqui com Aqua Bricks. Para recordar, galera, nós estamos aqui tentando fazer esse cara. Advanced Tekium. Advanced Tekium. Para isso, nós vamos precisar fazer Aqua Bricks, Obsidian e chegar então no Advanced Tekium, que vai dar trabalho. Vai dar trabalho porque eu não fiz a farm ainda, tá? Eu tô na produção manual aqui ainda. Por isso que vai dar trabalho, cara. E aí, não sei. Buenas noites. Tentei adiantar aqui, galera, um pouquinho, mas eu tô com um pouco bronze e o bronze é chatinho de fazer. Tô processando aqui bastante material, mas vamos tentando avançar no que der aqui e a gente vai indo de acordo com o ritmo, né? Não consegui adiantar muita coisa, deixar muita coisa preparada, cara. Então vamos lá, galera. Come as you are. Bora, partiu, let's go. Ó, vamos lá. O que a gente precisa fazer? A gente precisa fazer Aqua Bricks. Para fazer Aqua Bricks, a gente precisa fazer uma smeltery. Então vamos começar por aqui, por uma smeltery. E para fazer uma smeltery nós precisamos fazer um Tinkers esse cara. Precisamos de um Sierra de Hit com 4 ingotes de cobre. Beleza, vamos fazer então esse cara. 4 ingotes de cobre. Aqui. Minha fornalha tá processando coisas. É disso que eu estava falando. E aí, Nocei, tudo tranquilo, cara? Como estão as coisas? Como está essa semana? Você tá bem? Tá. Enquanto vai processando aquele coisa ali. E Cassandra, buenas noites. Chegou cedo hoje, Cassandra. O que aconteceu? Ah, tá, a gente precisa fazer esse cara. Precisamos fazer um desse. Boa. Ah, eu posso fazer aqui, ó. Né? Pra gente não precisar esperar lá, ó. Aqui, bota os 3 ingotes de cobre aqui e vamos colocar esse cara aqui, ó. Que aí a gente não precisa esperar lá, né? Que mentira, calúnia, difamação. Deixa eu ver, eu acho que eu vou precisar de dois desse cara. Um para entrar água e o outro para sair a água. Não é isso? E ele precisa de calor? Não, né? Não precisa de calor. Eu acho que a gente vai precisar de um tanque de qualquer forma, né? Acho que para ela formar tem que ter um tanque, não tem? Vou fazer de qualquer forma aqui, só por via das dúvidas. Ó, 3 ingotes. Ah? Agora a gente faz assim.
Eu não sei qual tamanho precisa ser. Mas a gente pode fazer até aqui, ó. Oh, aqui ficou com 4. 1, 2, 3, 4. Poxa vida. Tá, vamos fazer aqui, ó. Listo. Ó, aqui na verdade, a gente pode pôr um pouquinho. Estou. E aqui, mas eu não fiz a mesinha. Vamos fazer a mesinha aqui. E aqui. Estou. Deixa eu ver, eu depois tenho que jogar esse cara no Fluid Crafter com lava. Vamos ter que fazer outro Fluid Crafter aqui, velho. E a lava, eu ainda não consigo. Oh, agora até consigo fazer esse Fluid Absorber, hein? Como será que produz lava? Será que tem que circular ele com lava? A gente pode tentar fazer isso aqui. Ah, tá, vamos lá ver. E aí, Basconia, buenas noches, cara, beleza? Tá? Tá, bota esse cara aqui. Vamos botar o tanque aqui. Isso. E aqui, ó, a gente põe assim. Põe assim, assim. Isso. E eu vou colocar esse cara aqui. Isso. Oh, faltou um. Isso. Beleza. Formou? Formou. Boa. Agora, o que que a gente vai fazer? Vamos fazer uma geração de água ali. Eu fiz aqui um flopper já, ó. Vamos pegar nossos trapdoor aqui. Ah, eu tô sem balde. Engraçado. Um baldezinho aqui, fazer dois, na verdade. E aí, Bascone, tranquilo, cara? Buenas noites. Como começou a semana de vocês, galera? Tudo bem? Espero. Estou. Ô, louco, Bascone, vai lá, cara. Vai curtir o RPG, velho. RPG. Tá, vamos lá. Aqui a gente vai colocar o nosso flopper. Isto. Aqui a gente coloca esse cara. Aqui a gente bota assim. Isto. Aqui. Aqui. E aqui. Água aqui. Boa. Bota água aqui. Boa. E.
Ele joga dentro da Smeltery? Não sei. Joga! Oh, yeah! Boa! Beleza. Agora, o que nós vamos fazer, galera? Deixa eu ver uma coisa. Tem que ser... Stone Brick? Tem, né? Não pode ser só Stone? Então, o que nós vamos fazer, galera? Lembra aquele cara que a gente fez logo no início? Esse cara aqui, ó, Factory. Eu acho que a gente pode usar ele aqui. E vamos fazer dois drawers. Dois drawers, isto. Boa. Vamos pegar o logistical aqui. Isso. E aqui vai ser o seguinte. Esse cara aceita, na verdade, pipe? Eu não sei. Deixa eu ver. Eu acho que ele aceita, sim. Aqui faz assim. Aqui a gente faz assim. E aqui vem um drawer. E aqui vem outro drawer. Assim. Faz assim. É, agora a gente vai lá, pega Stone. Vamos ver se vai dar certo isso aqui, né? Beleza? Acho que é. Acho que é isso, vamos ver. Ele não aceita se bombear? Ah, aceita sim, foi. Beleza, show. Beleza, GG, tá funcionando. Eu preciso agora de uma lever. Faz a lever aqui. Aí, nossa fábrica de... Are you crazy? Are you out of your mind? Clown! Obrigado por tudo. Eu que agradeço, Clown. Que isso, cara. Muito obrigado pela renovação, pelo resub aí, velho. Fico muito feliz, cara. Você e a Carol são muito especiais porque vocês chegaram participando das coisas e eu gosto muito disso, velho. E nós temos que repetir aquele Overwatch. Treinar a Carol lá pra ser a nossa DPS. E muito obrigado, Clown. Obrigado mesmo, cara. Obrigado por tudo aí, velho. Valeu demais. Uai, por que não contou? Tá? Ainda falta eu cumprir alguma coisa para trás? O que, por exemplo? Talvez aqui. Realmente não tá liberado aqui. Mas ele não fala. Ele não fala o quê? Muito obrigado, Clown, pelo seu resub, velho. Fico muito feliz, velho. Lógico que unit do imersível, eu não sei, cara. Garden Clochê, velho. Acho que a gente já podia também dar umas investidas em Garden Clochê, hein, galera. Are you crazy? Are you out of your mind?
Vitor, tá sumido, Vitor. 5 meses, Vitor. Muito obrigado, cara. Nunca me dá oi, que mentira, Vitor. Oh, que mentira. Buenas noites. Ô, Vitor, desculpa, cara. Eu juro que não é de propósito, velho. Eu juro, juro que não é de propósito. Tá, será que é isso aqui, galera? Aqui. Libera lá, talvez. Ó, tava mexendo com esse mod hoje, galera, lá no Create Above and Beyond, ó, esse mod dos carrinhos. Vamos fazer uma fluid pump só para ver. Talvez tenha a ver por ser fluido, sei lá, né? Fala é nada. O Cassandra também reclama aí que eu não dou oi pra ela, ó. Para por que que não tá completando lá? Eu não sei. Eu não sei. Deixa eu botar essa pump aqui. Ó, aqui tem um iron plate. Vamos fazer mais dois iron plates. Depois vou precisar de mais dois aqui. Então, mais dois. Proposital, sim. Não é não, não é não. É lerdeza. É lerdeza, eu juro. Ah, tem 30 plates aqui, ó. Juro que não é proposital. Vitor, muito obrigado, cara, pelo seu apoio. Obrigado mesmo. Pela companhia, galera, de vocês todos, na verdade. Preciso fazer esse cara. Alumínio, copper, alumínio e iron. Papel e lápis. Papel. A gente faz assim. Três aqui, alumínio, ferro e copper. E aqui, beleza. Mas não é proposital, eu juro, viu? Dois desse e um desse. A gente faz um cara desse aqui. Isto. Temos tudo fazer a pump. Vamos fazer a pump. E agora acho que a gente pode fazer o Fluid Absorver. Será que o Fluid Absorver? Stone Breathing Water will make aqua bricks. Mas por que você não liberou ainda pra mim, cara? Alguma coisa daqui, talvez. Aqui só tem os spawners. Não faz sentido. Daqui. Tá, vamos fazer um fluid absorver. Aí, ó. Agora sim liberou. Beleza. Tá. Vamos fazer um Fluid Crafter. E vamos testar, cara, esse Fluid Absorber aqui.
Deixa eu botar esse cara aqui no baú. Tá, isso aqui. Guarda isso aqui. Guarda. Olha, tinha tanto papel aqui e eu fazendo mais, cara. Guarda isso aqui. Beleza. Vamos fazer Fluid Crafter. Deixa eu ver. Fluid Crafter. Fluid Crafter. Aqui. Estou. Pega aqui. Tem madeira aqui. Bronze. 5. 5 bronzes. Pega esse daqui. E aqui a gente faz assim. Aí pega esse e faz assim. Beleza. Faz o bloco de tin aqui. E faltando os dois pipes. E puff. Fluid Crafter. Tá. Agora. Fala que ele precisa ter 8. Quer ver? Lava. Vamos ver. Lava. Ah, click to view. Pegar aqui uns bricks pra gente fazer uma piscininha de lava aqui. Quer ver? Aqui, peraí. Click to view instrutore. E aí, tô clicando. Uma coisa aqui, galera. Energias, cara. Deixa eu ver ali. Tá, esse aqui mostra. Aí, ó, tá vendo? Não. Agora esse aqui não mostra estrutura, velho. E fala level 0. Será que é no mesmo level dele? Vamos tentar para ver. Nossa, o negócio não quebra de jeito nenhum. Aqui, ó, quer ver?
aqui, ó. Vamos fazer assim. E aqui a gente faz assim. Isto. Aí a gente coloca ele aqui no meio, tá vendo? E coloca a lava em volta aqui, velho. Vamos ver. Eu vou, inclusive, usar aquela lava lá. Agora, como é que eu tiro? Eu tiro. Ok. Vamos ver. Pronto. Tirou? Tirou. Tem mais baldes aqui, quer ver? Fazer 8 baldes. Vamos pegar aquela lava lá de cima. 6, boa. Pega aqui. Ei, Luan Firmino, buenas noches. Tá, vamos ver se é isso. Ó, bota aqui, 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 aqui. Aqui. Pronto. Ah, ele precisa de energia. Tá, então eu posso chegar com a energia por cima e sair com a lava por baixo, talvez, né? Mas para isso eu preciso tirar essa lava. Vamos configurar isso aqui. Eu nem sei se é assim, né? Na verdade. Uma tocha aqui. Buenas noches, seu Luan. Tranquilo? Como estamos? Vou puxar assim, galera. Depois, quando eu for ajeitar a estética dessa base, não vai ser muito trabalhada, não, mas vai ter, né? Não vai ficar assim largadona. Aí eu arrumo os cabos também. Universal Cable. Universal Cable, beleza. Outra energia nele aqui. Beleza? Tá com energia. Vamos puxar um cabo de baixo. Só pra gente ver se é assim mesmo que funciona, né, galera? Porque. Ih, mechanical pipe. Estou. Vou subir ele mais um, galera.
Mais um aqui, ó. Isso. A gente passa o mechanical pipe aqui. Tampar aqui mesmo. E aqui a gente tampa aqui, ó. Saber se é isso, né, galera? Deixa uma tocha aqui, outra aqui. Só que eu preciso configurar ali, ó. Fluidos. Isso, tira. Beleza. E agora a gente coloca os baldes. Será que é isso? Nesses buracos no meio da lá. Eu vou colocar, cara. Eu vou colocar uma cerquinha. E aí, Alan, beleza? Boas noites. Tem hora que até eu fico aflito também, ô Luan. Será que é isso? Não. Não é. Como será, galera? Será que ela tem que ficar um acima? Ai, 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 viu? Tem que ter um jeito pra gente gerar lava. Tira aqui. Sim, ó, será que é assim? Careta tá boa? Essa máquina que é ruim de quebrar, querido. A careta não tá ruim não, velho, ó, tá vendo? Quebra fácil. Mas essa máquina é terrível. As máquinas desse são personalizadas. São terríveis de quebrar, cara. Quer dizer, picareta eu nem mexi direito com picareta, nem fiz nada. Ela só é de bronze. Toda de bronze, saca? Mas ela não tá ruim não. Tá de boa pra brincar aqui nesse modpack, tá de boa. É tipo quebrar os cabos do imersive, sabe? Do imersive, não. Aqui, ó. Você vai quebrar um cabo desse, ó. Não importa a picareta, velho. Demora pra caramba, tá vendo? Opa. Ó, tá vendo? Agora, será que foi? Cara, não sei. Não mostra, não mostra, Luan. Não mostra, cara. Será que tem que estar com um balde de lava na mão e olhar para ela? Clique para ver a estrutura requerida. Eu tô clicando e ele não mostra.
Tá, então agora vamos tentar. O que ele fala aqui, ó, Luan? Olha lá, ó. Minecraft Lava Level 0, tá vendo? Bom, só tem mais uma configuração que eu posso montar, que é ela acima. Quer dizer, ela abaixo da lava, né? Então aqui, ó. Deixa eu usar a wrench aqui, porque demora um ano esse negócio, cara. Então ela aqui, ó. Oh, merda. Ah! Olha lá, agora tá com esse xizinho, mas a lava tem que ser aqui, será? É em cima? Eu acho que é em cima, cara. Quer ver? Vamos pôr aqui. Será que é isso? Vamos colocar o cabo de energia. E vamos colocar a lava. Pra ver. Pois, hein? You're crazy. I love it. China, assim fala? Não sei como é que fala isso. China, seja muito bem-vindo aí, valeu pelo follow, cara. Então, eu foi a primeira coisa que eu fiz, querido. Foi o primeiro arranjo. Vamos tentar de novo. Você fala que tem que estar na camada zero do mapa? Será? Não é possível, cara. Ó, tira aqui. Ó, coloca aqui. Aqui. Você vê. Ó, mas foi o primeiro que eu fiz, cara. Aí. Energia. É, cliquei. Reset não clica, idle não clica. Acho que ela tá em idle porque é uma coisa que ela não tá identificando, sabe? Deixa eu ver, galera, se eu fazer uma pesquisa rápida aqui, ver se eu acho algum vídeo sobre isso. Aqui, ó, quer ver? Tecópolis. É Tecnópolis ou é Tecópolis? Eu sempre falo Tecópolis. Não, é Tecópolis mesmo. Tecópolis, Fluid Absorption.
Absorber. Fluid Absorber. Cara, acho que não tem ninguém usando esse Fluid Absorber, cara. Como que a galera tá produzindo lava nesse modpack, cara? Ah, é legal que aí vem flow. Umas coisas nada a ver, cara, com a pesquisa. Ah, e aí, algoritmo. Eu acho que a galera não tá usando isso, cara. Mas como que o povo tá fazendo? Talvez ela gere lava nos blocos do lado? Acho que não, cara. Ela deve gerar lava no tanque interno, não? É, cara, muito estranho, velho. Colocar a lava e depois colocar ela? Eu tô achando que ela não tá funcionando, cara. Ninguém. Os vídeos aqui, ó. Como que o sistema colapsa? O sistema colapsa tá jogando esse modpack, velho. Vamos colar dele, vamos colar quando tudo mais dá errado. A sensação de comprar seu apartamento com a melhor taxa de financiamento é? Vocês conhecem o canal do System, galera? Quer ver? Hey guys, this is System and this is Techopolis. Hope everyone is well, having a really amazing day. Go ahead and jump back. Esse é o System Collapse, galera. Deixa eu ver aqui. I did a bit of work. I did quite a bit of stuff. I'll cover that in a bit. Had an issue. Yeah, I started pouring it. Go ahead and put it in here, I guess. There you go. All that metal press is so loud. I need to get what is it, earmuffs? I think you can automatically fill that up too, which is nice. Fill it up. There you go. Which is awesome. And we're probably still waiting on that strange dust. Let's actually put that in there. We're gonna have to modify the smeltery. Tô fazendo uma poçãozinha para voar. Não quero a lava, System. Cadê a lava, System? And I'll need the controller. I'm gonna put. Maybe can I come down this hole? Am I allowed to? Anyway, let's go ahead and do that. Go ahead and. Fiz uma mob tramp. I had to make this iron mechanical. So I made this blueprint, threw it into the engineer's workbench. It makes it so you can make those mechanicals, like for two less iron plates. So I did three. I'm gonna see what I mean here in a second, because we're gonna lose some space, but that's fine. Actually, do I have my wand on me? I do. Olha lá, ele fez com a lava também. Oh, it's not set to none. We need it on none. There you go. Vamos ver. One. Oh yeah, this can only do 9 blocks. I can actually make the next level one now. I should probably do that. Maybe we're gonna do that. Then we're gonna go ahead and grab. I can not grab, but put these just kind of like that. Sweet, like that there. And then we're gonna have the lava kind of set at this level. It says the way this works. So if you go over here, go to the where was it at here? It was in minor here, moving stuff. Right there, you go. The fluid absorber can be placed in the middle of a 3x3 area of some fluids. You actually go to use on it. I guess we'll select it and go to use on it. It's a 5 Fe a tick and can be used on water and lava. So we'll probably only use it for lava, because it's probably the only thing we need it for. But anyway, super low power, and it's 50 millibuckets per cycle. So here I have 9 buckets of lava. So I'll go ahead and probably put that around it, just like so. Kind of the aí, assim mesmo. And then I'm going to have 1 bucket of lava to prime our magmatic.
And then we should be able to loop the lava back into this and also power the smeltery with it. It's kind of the idea. So it's kind of like a self-sustaining system is the concept. Let's go ahead and grab the crescent and flip that around the right way. That looks good. And then I guess we just go inside. I shouldn't power that quite yet, I guess. I guess we could. It doesn't matter. Probably has a... How big is the tank in there? 10 millibuckets or 10,000 millibuckets, I should say. Probably do that. Make sure it's actually working. Hello. Yeah, it's producing lava, so that's awesome. And it doesn't use much power at all. It's actually super low. Now, the next thing we need to do, I guess, is... O dele funciona, o meu não. Uai, é sacanagem. Vocês viram que ele fez a mesma coisa que eu? Agora eu não entendi, foi nada. É o mesmo modpack, Luan. Não, não precisa de energia. De energia ela tá recebendo. Será que é isso, o lado? Será? Vamos testar, que agora eu tô aceitando tudo. Pô, mas aí é foda, como é que eu vou tirar a lava dela? E aí, robô guerreiro, beleza? Xnet é, tá certo. Mas não é, não. Mas foi boa a tentativa, a ideia foi boa. Bom, podem argumentar, ainda que seja isso aqui, né? Não, mas aí aqui já não tem mais nada a ver. Lado não dá. Cara, por que que o do System funcionou e o meu não? Agora eu tô bolado. E eu não sei por quê. You're crazy. I love it. Ei, Marcelo, buenas noches. Muito obrigado pelo follow, Marcelo. Bem-vindo ao hospício, sinta-se em casa. Estamos apanhando aqui. Essa máquina funciona sim, mas não quer funcionar. Vou fazer um teste aqui, galera. Quer ver? Em casa aí, Marcelo. Fica à vontade, cara. Estamos nubando aqui, apanhando pra essa máquina. Vem com água, galera.
Será possível? Ué, agora tá funcionando. Reseta ela. Tentei resetar várias vezes, cara. Mas ela não tinha nem começado a trabalhar, então não tinha nem o que resetar, sacou? Tá, vamos ver agora, galera. Talvez tenha que colocar o cabo, a energia nela, quando já tiver os líquidos em volta. Algum bugzinho, saca? Vamos voltar aqui a configuração. E a gente vai ter que configurar embaixo de uma vez. Aqui, ó. Mechanical. Isso. Quer ver, ó? Já vamos colocar ela. Não, não é essa, não. Essa aqui. Isso. Para configurar esse aqui, ó. Para tirar aqui por baixo. Isto. Fecha aqui. Beleza. Ó, vamos colocar a lava ali. Ali. Aqui. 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 Aqui e aqui. Beleza. Ó, beleza. E vamos colocar agora energia. Tá com alguém pra ajudar? Tô com o chat aí, cara. O chat sempre ajuda, Marcelo. O chat sempre me salva, cara. Eu finjo que eu manjo, tá ligado? De mods e tal. Mas só finjo. E quem ajuda muito é o chat. O que acontece é o seguinte. Essa máquina começa a ler quando tem energia. Quando você dá energia antes de líquido... Exatamente, querido. Exatamente. É porque isso são máquinas, galera, custom machinery. Então são máquinas feitas pro modpack. Então eu imagino que deva mesmo encher de bugs, né? Deve estar cheio de bugs. Tá. Então agora a gente tem esse cara. Isso. Que vai vir para um Fluid Crafter. Isso. E a gente vai puxar energia para ele aqui também. Beleza. That's me in the corner. Talvez eu suba isso aqui, um, né, galera? Vai ficar melhor depois. É. Tá, então a gente joga lava aqui. A gente vai jogar esse cara aqui. Logistical. E vamos produzir obsidian. Every waking hour. Pronto, temos obsidian, galera. Oh yeah, fábrica de obsidian. Deixa eu fazer um drawer. Vamos deixar esse negócio produzindo obsidian, cara. Uhum. Beleza, agora
Vamos começar a produzir esse cara. O que eu quero, galera, é tentar rushar um pouquinho pra conseguir chegar pelo menos no tier 4 do Miner. Porque a gente consegue aqui minerar diamante no tier 4. Aqui, ó. Certo? Aqui é Silver Elite, ouro, a sorte de Crystal, não sei o que que é, cara. The corner. Tá, então vamos lá. Beleza, tá produzindo obsidian aqui pra gente. Agora, esse cara, que a gente precisa de obsidian. Nossa, é muito obsidian. Modpack minera sim, cara, com esses aqui, ó. Você tem que fazer, robô, esses caras ali em cima, ali, ó, que são os miners, tá vendo? E eles têm tier. Cada tier minera um tipo de minério. E aí você compra os ores no market aqui, ó. Você compra os ores aqui, tá vendo? Então ele vem a conta certinha pra você montar aquela estrutura por baixo dele, tá vendo? E coloca o miner em cima. E aí o miner gera aquele minério. Ah, então são os quartos. Show. Aqui, ó. Aí aqui, ó, é cobre. Tá vendo? Aí ele gera esse minériozinho de cobre. Aqui é tin. Carvão, que gera essas quatro coisas. Lápis. É, redstone. Ferro, níquel e alumínio. Tá vendo? Então é assim que a gente minera nesse modpack. E aqui, ó, é cobblestone. Aqui gera esses três, tá vendo? Gravel, clay e areia. Aqui é stone e aqui é deep slate. Eu vou trocar depois, galera. Basicamente, aonde tem madeira vai ser deep slate, tá? Depois eu vou substituir aqui, dar uma embelezada nessa ilha. Beleza, passamos a primeira dificuldade do dia com sucesso. Vamos guardar o nosso dinheirinho aqui, né? Cadê o Marcos? Não chegou ainda, né? Deixa eu guardar tudo aqui. Isso. O único uso desse cara é gerar a nossa obsidian aqui. Então vamos voltar ele pra lá. Don't give up the fight. Rapaz, mas 32 obsidian é muita coisa, hein, galera. Ó, secou a lava aqui. Ah, vamos lá, vamos ver aqui. Ah, cadê o carinha? Ó, nós vamos precisar desse Basic Tech 1 Plate. Ai, esse cara é um saquinho de fazer, galera. Depois, quando a gente tiver o Applied, o Refined Storage, ou seja lá qual for o mod aqui, a gente vai meio que automatizar tudo, né? Ah. Vamos fazer mais desse. You're crazy.
I love it. Tekyun. Samara, seja muito bem-vinda ao hospício. Valeu pelo follow. Fique à vontade, sinta-se em casa. Fique à vontade para mandar um oi pra gente, mandar aquelas dicas que salvam a live. Tá, vamos lá. Steel, aluminum plate. Fazer ínvar aqui, ó. Vamos fazer nessa fornalhinha o ínvar. Ó. E a gente vai colocar o alumínio. Já produzindo aluminum plate. Isso. Vamos pegar pelo menos uns 4, né, galera? Fazer umas 4 receitas. Vou precisar de 2 packs de obsidian, cara. A lava lá vai ser pouca, viu? Ixi, eu vou precisar de constantan também, velho. Níquel e cobre. Cobre. Eu tenho 54. Preciso de... De quantos? 4 gears. Tá, e aí, por que não bateu? Ele mesmo junta os stack, galera. Pô, mas será que eu tenho que colocar... Ele não aceita... Não entendi esse cara até agora, velho. Toda hora eu vou ter que configurar aqui. Oito gears. Temos as plates de alumínio. O que mais que a gente precisa? Invar steel. Tá, vamos pegar aqui um pack de steel. Um packzinho de steel. Isso. Invar.
fazer 4 plates desse cara. Ah, agora falta o Inva e a Obsidian. Agora não tem jeito, galera. Agora tem que esperar. É, pode ser, Luan. Quando a gente tiver o sistema de storage, aí facilita, sabe? Fica mais fácil. O que que tá de errado? Basic, Obsidian, Constantan, Invar, Aluminium Plate e Steel. Invar, Aluminium Plate, Steel, Constantan, Obsidian. Não pode ter água? É lava! Putz! Tá. Então, vai ter que ser um pra cada, velho. Tá. Beleza. Beleza. Vamos fazer um Resource Combiner. Resource Combiner. Turu, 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 turu. Esses caras pra cá, ó. Nossa, galera. Ô, não, tem que fazer uma área mesmo pra fazer todas as fábricas dessas coisas, velho. Não tem como. E talvez gerar mais lava, né, velho? Como que a gente faz aqui, galera? Posso puxar essa lava daqui, mas ele não tá gerando o suficiente nem pra cá, velho. O ideal teria que fazer outro negócio de lava, cara. Fazer outro negócio de lava aqui. Né? Faz outro negócio de lava aqui. Então vamos lá. Vamos fazer. Preciso de um... Mais um Fluid Absorber. Ok. Para fazer ele eu preciso desse cara. Preciso de 5 plates aqui. Depois mais 4 aqui. 9 plates de ferro. Isto. Nove plates de ferro. E manda ali, pega um desse.
Pronto, temos mais um Fluid Absorber aqui. Beleza. Agora a gente precisa de um Resource Combiner. Precisa disso, disso, disso. E esse aqui precisa disso. Tem que fazer outro desse, ó. Onzes, um baú aqui. Esse faz esse. Pega quatro aqui. Muito crafting, né, velho? Bom, se bem que comparado com outros modpacks, nem é tanto, né? Na verdade. Temos o nosso Resource Combiner aqui. Show. Fazer o mesmo esquema aqui. Bota o cara aqui. Listo. O Resource Combiner fica ali. Vou botar uma tochinha para não spawnar mob. Precisa fazer mais mecânico. Universal. Que trampo, hein, galera? Que trampo! Não imaginava que esse modpack seria esse trampo. Vamos lá, colocar a lava aqui, né? Funcionou, beleza. Agora a gente bota o nosso combiner aqui.
Essa música tem... Essa música não é bem de suspense, cara. Essa música é uma música de um artista chamado Jean-Michel Jarre, Luan. Ele faz músicas assim, instrumentais, sabe? Teclado, com efeitos, uma pegada meio eletrônica. Ele é lá da década de 70, 80, sabe? 80, 90. Tipo, pega ali. Final de 70 e início dos 90, assim. Eu gosto muito dele, cara. Finalmente, galera. Finalmente. Velho, não, tem que fazer uma mega produção de lava, cara. Inclusive, porque a gente vai passar a ter acesso ao Ender Tank, velho. Às vezes vale a pena, galera, a gente fazer uma plataforma, colocar vários tanques assim desses, saca? Só pra gerar lava pra gente, bastante lava, né? O que a gente tem de tanque aqui nesse modpack? Deixa eu ver. Tá, temos mecanismo. Uhum. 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 Normal. Uhum. Normal. Não é normal. Que esmeralda estranha, esmeralda desbotada, né? Silver, quartzo, rubi, safira, platinum e certos quartzos. Meu Deus do céu, velho. Mas tem muito tempo já, sim, Luan, que eu incluí essa música do Jean-Michel Jarre na playlist, cara. Tem muito tempo já. Por que não tá indo? Faltou um invar aqui, ó. São 32 invar, galera. Gente, é muito minério que gasta, cara. Você é louco. Isso tudo, galera, para fazer um desse cara. E aí a gente consegue vir aqui pro miner do Tier 3, que a gente precisa de dois dele. Só que a gente precisa de quatro miners do Tier 3. E eu gosto muito, cara, principalmente daquela música ali, sabe, Luan? Na verdade, me lembra muito meu pai, velho. Meu pai gostava muito daquela música. E eu lembro de eu criança, e ele sempre escutava os Jean-Michel Jarre, os discos do Jean-Michel Jarre, no domingo de manhã. Por isso que domingo de manhã eu gosto do domingo de manhã, sabe? Que eu tenho uma lembrança muito boa da minha primeira infância, assim, cara. Meu pai ouvindo música. O que falta agora aqui, velho? Constantin Gear, cara. Meu Deus. Constantin Gear. É cobre e níquel. Guardar nossa moedinha. Bueno. Bueno, bueno, bueno. Fechamos. Fechamos não, mas passamos para a próxima fase. Rapaz, vou ter que deixar o modpack aí ficar aqui, velho.
Farmar muito obsidian. Pior que não adianta ficar AFK, né, cara? Porque eu tenho que ir colocando as coisinhas. Vê aqui. E mais alóis. Electrum, quartzo em Richard. Oh, será que agora a gente vai conseguir fazer o... Molten Quartz. Nossa senhora, velho. Meu Deus do céu, galera. Eu tenho várias, Luan. Tem umas outras três ou quatro assim, que eu gosto muito do Jean-Michel Jarre. Tem aquela música que eu sempre coloco no final dos vídeos do YouTube, que eu adoro aquela música, cara. Tem umas do Pink Floyd também, que são instrumentais, em que eu curto demais. Eu gosto muito de música instrumental. E aí, Damian? Buenas noches. É, o negócio, galera, é sofrer até a gente conseguir fazer as máquinas do Thermal, né? Que vai ser no próximo tier, ó. E aí a gente começa a montar umas fabriquetas menores, velho. Inclusive, deixa eu ver se tem como gerar lava no Magma Crucible, ó. E aí gerar muita energia para gerar lava. Aqui, ó, com cobblestone, cara. O negócio é esse. E a gente investe ali, ó, naquela energia lá, ó. Upa ela e tal. 100%, Damian, 100%. Hoje aí, meu filho, a gente tava viajando nisso, Luan. Falando de arte e tal, né? E a gente viajando, cara, que é, literatura, né? Livros, leitura, te faz. Trabalha muito com a imaginação, né, cara? Já a música, até o cinema também, né? A imagem e o som. Trabalham com sentimento, né? Então, a literatura te faz imaginar. Você começa a ler, você trabalha a imaginação pra caramba. E o cinema e a música, a imagem e o som trabalham com o sentimento. E Basconia, já acabou o RPG, cara? Não, amanhã não, Damien. Qualquer coisa depois da live a gente troca uma ideia, cara. Eu te falo o que eu tô planejando. Agora faltou Inva. Véi, não tem coisa que dê conta, cara. Tá, beleza. Quando der, a gente conversa. Hoje acabou mais cedo, porque um jogador tinha compromisso. Eita, Basconia. Mas tá bom. Bom que você veio aí pra live. Faz companhia pra gente, pô. Eu tô aguardando, Basconia. E a Tina tá preparando uma mesa de RPG. Falou que vai me chamar.
Eu não conheço, não, nunca joguei, saca? Eu quero muito experimentar. E dependendo, não sei como é que vai ser o esquema, dependendo, a gente traz até em live aí, cara. Não sei como é que é os esquemas, tem que ver direitinho, né? Tá, vamos fazer o nosso primeiro. Ai! Nosso primeiro miner, galera. Aqui, ó. Vamos fazer o nosso primeiro miner. A gente precisa de todos os miners anteriores. Reservoir? Não sei, querido. Não tem Ender IO. Reservoir tem não. E não voltou, mas voltou solteiro. Quê? É, então, vamos ver como é que vai ser, cara. Eu não tenho ideia. Reservoir do termal? Aquele balde dele? Não conheço. Não manjo. Você dá 1.16, querido? Nós estamos na 1.16 aqui, cara. Tururu, nem lembro como é que faz esses caras aqui. Vidro e. Tá, madeira. Era madeira, carvão. Carvão. Madeira e. Qual que era o outro? Terra. Três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Aqui a gente faz esse. Aqui a gente faz esse. E aqui a gente faz esse. Boa. Dois desse aqui. Estou. Faltou alguma coisa, galera? Não. Vamos lá. Temos o do Tier 1. Beleza. Tá. Agora o do Tier 2, que é bronze, e esse cara aqui. Bronze e dois desse. Bronze. Tier 2. E Tier 3, que é Steel, e esse cara aqui. Show! Temos o Miner do Tier 3, galera. Tá, e agora? Qual que a gente pega primeiro? Ouro, Lead, Silver. Platinum, Osmium. Uai, aqui tem mais de quatro aí. Cortaram, eu não sei. Osmium, vamos começar no mecanismo. Mas eu acho que a gente não vai conseguir ainda mexer no mecanismo, cara. Deixa eu ver. Arroba mecanismo. Deixa eu ver. Começaria com. É porque a gente ainda tá muito limitado, Baskonia, por causa desse cara aqui, ó, justamente, ó. Que esse cara é muito caro de fazer, tá vendo? É 32 obsidian. Precisa do Tier 1, que também é caro de fazer.
Steel, alumínio, são 16 alumínios, 32 invers e 16 constantan, tá vendo? Então é caro, velho. Se você olhar, galera, aqui, ó. Aqui são 24 ferros e 8... Não. O que é? Vai dar 22 ferros e 11 níquels aqui. Cara, é muito caro isso aqui, velho. Então a gente tá meio limitado. Depois, a ideia é montar uma fábrica pra cada coisa dessa específica, sabe? Em algum lugar aqui no, na ilha. Pra gente ficar produzindo isso aqui direto, velho. Produzindo isso aqui direto. Porque senão vai ser osso. Vai ser osso. Portaram sim, mas acho que tá desatualizado no modpack. Eu tava usando ele no Ocean Block. Ah, tem uma atualização desse modpack, cara. Eu não fiz ela, mas pode ser que esteja lá, então. Esse balde aí, velho. Eu não conheço. Não conheço esse balde. Animei desse modpack, se tiver o Refined, Refined Storage, Pedro, eu tenho o Refined e o Applied, cara, aqui. A gente tá quase chegando lá, velho, eu acho. Quer ver? Ó, e deve ser... Aqui, ó, Applied Energetics, ó. Applied Energetics e Refined Storage. Acho que a gente vai poder escolher, galera, qual que a gente faz, hein? Qual que a gente vai? Applied ou Refined? Tanto faz, o que vocês quiserem eu faço. E a gente vai chegar no Thermal Machines. Ó. Aí aqui eu acho que a gente consegue montar umas fabriquetas show de bola, velho. Né? Magma Crucible. Vamos ver. E aí eu não quero nem ver isso aqui, velho. Ó, gordinho, no YouTube, no Enigmática 6, eu tô usando o Refined, que ele não tem o Applied. No Create Above and Beyond, a gente não entrou ainda, mas eu vou usar o Applied, porque ele não tem o Refined, né? Só tem o Applied. Então, no YouTube, cada um eu vou usar um. Aqui, a última série nossa foi o que? Ocean Block... Que eu tava usando o Applied, mas a gente não chegou a desenvolver tanto no Ocean Block, né? Extra Storage? Não sei, Pedro Paulo. Extra Storage. Tem. Apesar de eu achar desnecessário, mas tem. Então vamos lá, galera. Eu acho que pra gente comprar os do próximo tier... Ó, quer ver? Vamos olhar. Engraçado que no livro não fala do Osmium. Aqui, ó. Tier 3. Ele não fala do Osmium, cara. Nós temos os quartzos, né? Silver e lead, platino, gold e o osmium, galera. Qual que eu compro primeiro? Vamos tentar comprar todos hoje, montar todos hoje na live? Fazer isso o objetivo da live, a gente já botar produzir essas coisas. Aqui, ó. Um advanced techium que gasta. Putz, cara, pra caralho. Ai, meu Deus! Uai, onde está o Osmium? Osmium? Não tem Osmium. Como que eu vou produzir Osmium? Osmium?
o Platinum produz Osmium, galera. Ah. Platinum produz Osmium. Entendi. Tá, beleza. Vamos começar do começo, então? Pega o qual? Platino? Vamos tentar fazer todos. É um, dois, três, quatro. São quatro. Vamos começar aqui, pelo Platino? Seguindo a ordem? Vamos ver se a gente já fez mais lá. Acho que eu tenho mais dois lá. Tem nada. O que tá faltando aqui? Inva. Meu Deus. Se a gente conseguir fazer os quatro miners, já vai ser o sucesso da live. Ai, meu Deus. Tem um monte de Invar aqui, velho. Olha isso. Ainda não, Baskonia. Ainda não, cara. É porque, Pedro Paulo, o jeito que eu jogo, cara, eu nunca uso os meus HDs todos, sabe? Por isso que eu acho desnecessário. O jeito que eu jogo, eu não preciso de HD infinito, cara. Porque eu armazeno muita coisa fora do meu storage, do meu sistema de storage, meus HDs. Entendeu? Eu uso muito drawer, inclusive pra pausar as farms, entendeu? Então, quando enche o drawer, a farm para de produzir. Entendeu? Então, por isso que eu não preciso de HD infinito, sacou? É mais por isso, pelo jeito que eu jogo. Pra mim não faz diferença ter HD infinito ou não. E aí, Gui Louco, você tá no lugar certo, cara. Que esse canal aqui, esse chat aí é um hospício cheio de doido aí. E aí, Niel, beleza? Mas que louco, esse aqui é o Tecópolis, cara. É um modpack. Tem umas mecânicas muito doidas aqui, diferentes, e nós estamos sofrendo aqui, cara. Mas é gostosinho de jogar, viu? Gostosinho de jogar. E nós estamos. Eu tô tentando avançar em algumas coisas pra chegar num ponto que eu consigo automatizar e fazer as fabriquetas aqui, velho. Necessárias. E aí, Niel, tudo tranquilo, cara? Buenas noites, buenas noites. Podia fazer aqui atrás, né, galera? Ao invés de ficar indo, o que vocês acham? Deixa eu ver. Aqui, ó. Vamos fazer um planejamento aqui por alto aqui. Ó, ainda vai ter mais quatro aqui. Mas no Nether e no The End. Ah, meu Deus, vou ter que ir pro Nether e pro The End. Então aqui tem mais quatro, cara. No Overworld. Podia puxar então mais aqui, né? Duas filas aqui, né? Quer ver? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, seis, sete. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vai dar certo, né?
Deixa eu ver aqui, o que que vai faltar aqui, galera? 1, 2, 3, 4. Né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Acho que eu vou emendar aqui, velho. Voltou com o canal, Niel? Boa, velho. Tá jogando. Voltou com o quê? Soltou vídeo hoje? Quatro, The Mod 6 to the Sky. Show, velho. Quem não conhece, galera, dá uma passada lá no canal do Niel, ó. Lá no YouTube. Qual é o nome do canal, Niel? Engraçado, Niel. Eu sigo você, eu não vi o vídeo. Bem que ontem, Niel, eu acho que eu assisti pouco o YouTube, cara, pra falar a verdade, viu? Pode ser que tenha passado. O que é aquilo lá embaixo, cara? Meu Deus! Eu queria ter zoom. Bom, beleza. Tá no jeito aqui, galera. Boa. Tá, vamos comprar o primeiro minério nosso aqui. Platino. Vai platino. Depois a gente compra esse crystal e vamos na ordem, galera. Beleza. Eu quero ver aqui o que ele produz, cara. Platinum e ósmio, é isso? Vamos fazer dois. Logística. Ah, eu disse
Não lembro, Niel. Niel, aliás, qual é o nome do canal, cara? Eu disse que eu sou follow lá do YouTube e não recebi, velho. Eu não vi na minha timeline. Mas também ontem eu assisti pouco o YouTube, cara. Aqui, ó. Osmium e Platinum, galera. Beleza. Vamos lá fabricar agora os outros. Niel Oficial aí, galera. Ó, procurem lá no YouTube. Niel Oficial. Sigam lá o Niel, cara. Assistam os vídeos dele. Deem aquela força, galera. Esse aí é o meu canal, Gui Louco. Essa semana, galera, eu vou ver se eu consigo postar vídeo de Enigmática 6, tá? Mas essa semana, o mais provável é que não tenha vídeo. Ou se tiver, vai ter um vídeo de Enigmática 6, tá? Mas semana que vem... Por que eu tô tirando essa semana, galera? Primeiro que eu tive uns problemas aí esse final de semana e não deu pra eu fazer a frequência correta dos vídeos, tá? Então eu vou acertar semana que vem e aí a gente consegue manter a regularidade no canal. Beleza? Que isso, Niel? Tamo aí, mano. Então, eu vou conferir lá depois, Niel. É porque ontem também. Ontem foi um dia que eu não assisti muito o YouTube. Mas acompanhem lá, galera, o Niel. Tá, vamos lá. Vamos fabricar mais desse cara. Que a gente precisa de Constantin, Invar. Precisa de tudo, né, cara? Ver, ó, beleza, Obsidian tem aqui, show, Invar tem aqui, show, vamos pegar aqui três pelo menos desse cara, que a gente precisa de dois para fazer o miner e um para comprar o minério, não é isso? Então, são três aqui, ó. Ô Basconia, coloquei a energia depois de colocar a lava, cara. Era isso, você acredita? E foi meio na sorte? Foi meio na sorte, cara. Mas aqui, ó. Você coloca a lava, depois liga a energia, entendeu? Coloca ele, coloca a lava em volta e liga a energia por último. É igual o pessoal falou, o que acontece? Ele deve, tipo assim, ele deve começar a funcionar, tipo, escanear o que tá em volta dele, quando você coloca energia. Então eu tava colocando energia antes e ele via que tinha ar em volta e aí meio que bugava, entendeu? Então quando eu coloquei ele, coloquei a lava e coloquei a energia, ele reconheceu a lava e começou a funcionar. Acredita nisso? Tá, steel, aluminum, plate. Steel eu ainda tenho aqui, mas tá meio mal. Vamos pegar a nossa fornalinha, opa, um packzinho de steel, xixi. Você tá jogando esse Sponge Pack também, Basconia? Ô, me dá umas dicas aí, velho. Fica marrando não, hein? Marra informação não. Marra não. Cobre, cara. Eu tô sem cobre, velho. Não creio. Oh, tá cheio de cobre aqui, velho.
E aí, Adriano? E aí, Aro? Buenas noches. Tiago, qual é o objetivo do modpack? Cara, ele tem umas quests aqui. E eu acho que tem uns desafios no final. Final Tekken, você chegar a fazer esses caras aqui, talvez. E challenges. Ele tem uns challenges aqui. Acho que é isso. Mas vamos chegar. Quando a gente chegar no Tier 4, galera, a gente vai ter condição de automatizar tudo no, do jeito assim, sabe? Por enquanto a gente tá entrando no Tier 3 agora, cara. Vou pegar uns alumínios aqui, ó. Tira um pouco desse cobre. Vamos pro. Não. Aqui. Bota alumínio aqui. Isso. Bronze também é bom. Bota bronze ali. Tem alumínio. Ah, vamos fazer as plates de alumínio, cara. Vou pegar um pack de alumínio aqui. Vou fazer um pack de plate de alumínio, cara, de uma vez, né? É muito pesado o modpack? Aqui no meu PC não foi muito não, Guiloco. Ele tem a versão Sky, tá? Tipo, você vai baixar o modpack, na hora de criar o mundo, tem a opção Sky ou o mundo normal. Então você pode criar o Sky, tá? O Sky sempre é mais leve, né? Tô muito na frente? Como assim, Bascone? Eu tô jogando pouco, cara, esse modpack. O Bascone, a galera, já tá amarrando informação. Quando o cara começa assim... Ou o mundo X-Lands, tem várias opções. Eu criei, eu tô jogando a versão Sky. E aí no Sky você, inclusive, tem umas receitas modificadas aqui. Exclusivas pro Sky, tá? Então, se você estiver jogando o mundo normal aí... Você vai ver que tem algumas mecânicas diferentes. É tranquilo, não se desespere. Quantos mods? Poxa vida, eu não sei quantos mods, cara. Não fala mais aqui, cara, quantos mods. Não sei quantos mods, velho. Mas baixa lá, o Guiloco. Baixa e testa, cara. Se você vê que não vai rolar, procura outro. Tem isso também, né, Davi? Tem modpacks que tem muitos mods, mas que são bem configurados, né? Mas, no geral, quanto mais mod, mais pesado, né? 159 aí, ó, o Bascone falou. Ele não tem muito mod, não, cara. Assim, a U16 já é meio pesada por si só, né? Ah, foi mal, galera. Bocejei aqui enquanto falava, né? Mas a U16, ela já é meio pesada, entendeu? Por isso que é uma pergunta difícil de responder, cara, assim, que eu nunca sei. E vai muito de máquina pra máquina, né? Tá, agora a gente precisa do Constantin, cara. Don't let me down. Vou pegar aqui. Vou fazer logo um pack, cara, disso aqui. Será que eu consigo assar isso com isso aqui direto? Não. Tem que ser o ingot. Ai, que lerdeza, meu Deus! Ai, meu Deus! Deixa eu ver aqui. Termal. Ai, meu Deus! Preciso de lead, cara, ó. E silver. Dois que eu não tenho. Au!
É diferente. É, tem vindo umas propostas boas, Gui Louco. Eu tô jogando, tô fazendo a série lá no meu canal no YouTube, cara. Se você quiser conferir depois, o Creates Above and Beyond, cara. Eu tô adorando aquele modpack, velho. Tô adorando. Porque ele tem um objetivo muito claro, sabe? E se você quiser brincar com o Create, ele também você pode brincar, tipo, viajar e fazer coisas muito loucas. Mas ele também tem um objetivo muito claro, assim, né? De você fazer as fábricas. E ele tem umas mecânicas também diferentes. E não é um modpack tão pesado assim, cara. É, muito legal, velho. Eu tô adorando jogar ele, velho. Tô adorando. É, tem isso também, né, Davi? Sou mais acostumado com os modpacks da 1.12. E, louco, eu tô gostando mais dos mods da 1.16 do que da 1.12. Sabe? É, no geral, assim. Eu tô gostando mais dos mods da 1.16. Tem uns mods bem legais, cara. Tá aceitando música hoje? Pode mandar, Adriano. Manda que a gente inclui aqui, cara. Eu vou criar o comandinho, Adriano. Pra galera comprar a música, sabe? Quanto de pílulas você tem, Adriano? Gente, eu tô parado aqui conversando como se. Não, Bascone, acelera isso aí, ué. Você me dá as dicas aí. Fala, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Tá, adicionei a fila. Deixa eu ver aqui, Adriano, se vai ser a próxima. Aí, ó, vai começar agora, ó. Então, Baskonia, eu tô tomando um caminho que eu tô querendo chegar no sistema de storage primeiro e no termal para depois começar a montar as fábricas. Então, por enquanto, eu tô todo manual. Você tá vendo que eu corro de um lado pro outro, mando fazer não sei o que, mando fazer não sei o que lá. Não sei se é o melhor caminho, tá? Mas. Enfim. É o caminho que eu tomei. Às vezes, o melhor caminho talvez seja. Não sei, viu? Não sei, cara. Tem hora que eu penso que sim, tem hora que eu penso que não. Tem hora que eu penso que talvez. Como diria o Gomes, uns dizem que sim, outros dizem que não, outros não têm opinião. Se quiser pedir mais, pode pedir, tá, Adriano? É muito legal, Gui Louco. É muito legal, porque ele brinca, ele modifica as próprias mecânicas do próprio Create. Mistura isso com Thermal Expansion e com Applied Energetics, sabe? De uma forma muito legal. E você vai brincar de fazer umas fábricas. E é interessante, cara, porque você pode ver 50 pessoas jogando esse modpack, que você vai ver 50 fábricas diferentes, assim. Que é muito legal. Porque é isso que o mod te proporciona, sabe? Então é muito coisa de louco, assim. E aí eu viajo, cara, eu viajo. Agora eu vou começar a bolar a minha fábrica do capítulo 3, cara. A semana que vem vão sair três vídeos, mas são três vídeos finalizando o capítulo 2. E aí fazendo algumas preparações, assim, sabe? Mais ou menos igual eu fiz. No capítulo 1 eu finalizei. Aí teve uns vídeos de preparação pro capítulo 2. Fazendo algumas fábricas, algumas farms, né? Meio fora da linha de progressão.
mas que nos ajudam. Aí agora eu vou finalizar o capítulo 2 e tô fazendo as preparações pra entrar no capítulo 3 e vou começar a bolar minha fábrica do capítulo 3, cara. Tá muito legal o modpack. Tá, Constantin sendo feito, galera. Vamos deixar ele processando as paradas aqui. Ó, pelo menos energia, Basconia. Eu recomendo fazer aqueles caras ali, ó. Como é que eles chamam? Thermogenerator. Thermogenerator aqui, ó, do Poa, viu? Porque é roubadaço, cara, pro início. Não acostuma mal? Não, pode ficar à vontade, Adriano. Eu vou botar o comando aí, cara, de comprar a música com a moeda do canal, tá ligado? E dependendo do volume que as pessoas forem comprando as músicas, a gente bota em prática aquele projeto das playlists, né? Não, então, não, o Brez é no capítulo 2, eu acho, Gui Louco. Capítulo 2, você faz o Precision Mechanism, que faz as máquinas, os Brez. Capítulo 3, você vai fazer o não sei qual mecanismo lá. Entendi, Basconia. Segue, louco. Você fabrica o Precision Mechanism no capítulo 2. Não sei se é isso que você tá falando. E aí, claro, ele vai sendo usado pra frente, né? Mas... A gente vai conseguir fazer mais um bocadinho agora. Vamos lá, tem que fazer três, galera. Dois para fazer o miner. Inclusive, a gente pode ir fazendo o miner, né, cara? Eu podia fazer, na verdade, um monte de miner. Todos os miners que eu precisar, mais três. Já podia ir adiantando isso aqui, cara. Ó. Bota aqui. E aqui a gente vai fazer assim, ó. Ó. Aqui, ó. Aqui a gente pega 6 desse cara. Fiz um a mais. Faz 2. Faz 3. Pronto. Agora a gente faz 3 desse aqui. Então vamos precisar de 6 desse cara. E bronze pra caramba.
Ó, galera, a vantagem de não ter facecam é que eu posso ficar dançando aqui, igual ridículo. You're never there. Tomando choque deles. bom dia, Murilo. Buenas tardes, buenas noites, né? É, esse aqui é o Tecópolis, Murilo, que chama esse modpack, cara. Modpack bacana aí pra brincar, velho. Bem bacana mesmo. E eu tava até achando que ele ia ser mod boinha. E não foi bem assim, não, velho. Ele tá se mostrando algo desafiador, tá ligado? Ah, deixa eu ver, bota isso aqui. O que tá faltando? Inva e Basic Tekken. Tá. Vamos fazer essas coisas de uma vez. Inva. Basic Tekken. Cara, eu vou ter que gastar esse último aqui. E qualquer coisa a gente vai ter que fazer mais Tekken. Porque na verdade eu vou precisar de mais seis desse cara. O nome Tecópolis é o título da live, Murilo. Você consegue ver o título da live, cara? Porque às vezes eu acho que no celular fica meio ruim de ver, né? Mas eu acho que se clicar na tela, vê o título da live, é Tecópolis. Você acha ele no Cassiforge. Deixa eu ver, Adriano. Você pediu música, Adriano? Eu não vi. Vamos dar umas quatro, então. Hide Your Heart, do Kiss. Vamos ver. Nada a fila, Adriano. É a próxima aí. Ó, do The Evolution foi pedida na última live lá que a gente teve o Rádio Mestre Isk. Oh, yeah. É, então, eu tô sofrendo um pouco, viu, Basconi? Eu confesso, cara. Fazendo tudo manual, tá ligado? Tá trabalhoso, tá trabalhoso. Não tá tranquilo, não. Oh, tem mais um aqui, ó. Então a gente já consegue fazer dois aqui, ó. Dois miners tier 3 aqui, galera. E a gente já consegue comprar um minério. Vamos tentar fazer mais um. Cadê? Eu tenho alumínio? Tenho. Em algum lugar eu tenho alumínio. Não tenho alumínio? Meu alumínio acabou todo. Não. Oh. Constantin. Hã? Vamos fazer mais gears de Constantin aqui. Tem que tirar uma live só para automatizar esse processo todo, galera. Assim que a gente montar nosso sisteminha de logística, né? Copper, alumínio. Tá, vamos botar alumínio aqui.
Se vou indo. Gostei muito do seu conteúdo. Vou tentar voltar mais vezes para ver. Tranquilo, Guiloco. Muito obrigado, cara. Ó, só deixar a dica aí, galera, para vocês, ó. Se vocês gostaram da live, do meu jeito aí esquisito de fazer o conteúdo, tem um canal no YouTube rolando duas séries lá, de Mine também, semanais aí. Gemado, aqui não tem como, cara. Esse aqui é single. É legal o clipe mesmo, Adriano. O clipe é muito louco, velho. Sensacional, velho. Vai pedindo aos poucos, Adriano. Vai pedindo aos poucos. Deixa eu pegar mais um aqui. Porque senão passa, tá ligado? The Way, Fastball. Não conheço essa, cara. Eu achei playlists, Adriano, mas não achei a música, cara. Agora achei. Closing Time. Closing time. Adicionada. Why don't you get a job? Ué, porque não tem, filho. Maior desemprego da história. Nunca vista antes na história desse país. Why don't you get a job? Tururum. Adicionado, Adriano. Adicionado na playlist aí, cara. Beleza, guia de Constantin. Vamos pegar aqui alumínio. 32, fazer plates. De alumínio. Temos mais um pack de obsidian. Steel. Automatizou o growth, mas fechou um corredor? Como assim? Como assim fechou um corredor? A gente cumpre essas coisas aqui. Cara, esse aqui vai produzir quantos? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Entendi. Despede o projetista aí. Despede o projetinho.
O Ingvar acabou agora. Quando não é o Constantin, é o Ingvar. Beleza? Vamos lá, comprar mais dois e montar lá. Bota aqui. Platinum Assort Crystal. Beleza. E Galena. Beleza. O Assort Crystal são seis, né, que eu falei? E o Galena são dois. Vamos precisar de oito aqui, ó. Exatamente. Universal Cable, Base Universal Cable. Cadê? Ah, tá aqui. Boa. Boa. Onde que essa aranha veio? Onde que essa aranha spawnou, cara? Ih, mas será? Ela caiu de algum lugar, não foi? Não, daqui não foi. Ah, dali, ó. Eu tirei a lava, esqueci de iluminar, velho. Foi isso. Aqui, ó. Caution. Eu depois tenho que desmanchar isso aqui, né, velho? Falta planejamento urbanístico, né? Ô, eu te falo, Bascone, que na verdade eu também não tô muito planejando aqui não, cara. Eu tô fazendo meio por demanda, tá ligado? Seu Marcos! Aquele, o único, o primeiro, o cara que fez a gente gastar moedinha comprando pão. Buenas noites, seu Marcos. Chegou atrasadaço hoje, hein? Vamos montar o nosso Galena aqui. Jogando um jogo? Qual jogo, Marcos? Jogando um jogo. Sou misterioso, hein? Parece algo meio clandestino, assim.
Estou jogando um jogo. Eu quase ouvi você falando cochichando, cara. Estou jogando um jogo. É um jogo. Aí, Max, estamos evoluindo, cara. Chegamos finalmente no miner do Tier 3, velho. Mas é tretíssima, Marcos. Olha a receita desse cara. Preciso de lava, 32 obsidians, um do primeiro, 16 steel, 16 alumínio, 32 invers e 32 constantans. Isso porque esse cara aqui já precisa de 32 bronzes, cara, que é o mais caro aqui, né? Velho. Os caras deram uma pelada nesse modpack, velho. Mas beleza, falta só mais um pra gente completar o objetivo da live de hoje aqui. Farmar gold. E aí amanhã, galera, a gente pode, eu vou tentar entrar, se eu conseguir um tempinho, eu vou tentar entrar para deixar farmando bastante desses Invar, não sei o que, pra gente já chegar e ir avançando aqui nas quests, né? E avançando aqui, ó. Inclusive porque a gente começa a mexer com o Applied, ó. E aí, vai ser Applied ou Refined? Alloy Tank do Tinkers. Vai ser Applied ou Refined, galera? Vocês não falaram. Applied integrado com Dunk Nu? É, o Dunk Nu seria uma boa para armazenar esses minérios aqui, né, cara? É, sério, o Dunk Nu seria uma boa pra armazenar esses minérios aqui, cara. Você pega aqui, ó. Tem 32 packs aqui de ferro, tá vendo? Deixa eu saber o que é aquilo lá, ó. Tem uma poção que faz a gente voar por alguns segundos, cara. O que que tá faltando aqui? Invar. Ah, precisa de mais alumínio, aqui tem o suficiente, obsidian, aqui tem o suficiente. Preciso de mais 3, galera. Preciso de mais 3. Aqui dá. Aqui vai faltar alumínio. Preciso de mais 32 alumínio plates. Então, vamos lá, ó. 32 aluminum plates. Adriano, o clipe dessa música é engraçado também, cara. Agora que eu lembrei que música que é. Não é? É um carinha todo nerdão, assim, todo atrapalhado? Eu acho que é, velho. Eu acho que é esse mesmo que eu tô pensando.
cara todo atrapalhado, assim, meio desengonçado? Ou não é? Eu tô confundindo. Tá gerando lava aqui, Adriano, ó. Adriano, não, Marcos. Hoje nós apanhamos, cara, que tem um bugzinho. Se você colocar energia antes de colocar lava, ele não funciona. Custamos pra descobrir aqui, velho. Ó, um, beleza. Agora eu preciso das aluminum plates. Então, eu tô confundindo, Adriano. Cara, é muito caro esse negócio. Muito caro. Ah, cara, mais duas obsidian aí. Cara, galera, eu tô assustado. Hoje nós fizemos uma farm de obsidian desse bloco. Uma farm de obsidian. Cara, hoje rendeu pra caramba? Nem tá aparecendo eu. Eu vou ter que fazer, ô Marcos. Eu vou ter que fazer, cara. O que eu tô pensando em fazer... Gente, me tira uma dúvida. No drawer. Arroba drawer. Se eu colocar... Cadê aquele... O upgrade? Uai, não tem um upgrade de... Aqui. O de flint, ele cabe em um stack. Certo? E se eu colocar depois que eu coloco o de flint, eu coloco um de ouro, por exemplo. Ele vai caber 8 stacks? É isso? Ô Luan, eu consegui automatizar, cara. Tá passando o ZAD automático. Agora não preciso se preocupar mais com isso. Yeah! Consegui, velho. Agora eu não preciso se preocupar mais com o AD. Vai passar o ZAD aí. E aí a gente ganha uma moralzinha, né? Então é isso mesmo, né? Aí se eu coloco, então, um desse cara, vai ter 2. Então o que eu tô pensando, Marcos? Em botar o Applied pra exportar, fazer uma fabriqueta. Bota o Applied ou o Refined, né? Pra exportar os ingredientes e limitar via drawer, cara. Dessa forma, sabe? Tipo, manter sempre 4 packs de Inva no sistema, sabe? Alguma coisa assim, velho. O que vocês acham? Que aí eu não preciso se preocupar em ficar mandando craftar Inva toda hora. Sabe? E montar uma fabriqueta exclusiva para cada um, né? Tipo, um induction smelter, por exemplo. Thermal. Aqui, ó. Induction smelter. Monta um induction smelter para cada fabriqueta, saca? Amanhã a gente pode começar a pensar nisso. Se bem que aí, os próximos dias, eu acho que é fazer no sistema nosso aqui, velho. De logística, hein? Miner Tier 3. E aí, seu Phantom? Buenas noches. Tava escondidinho aí, né? Beleza. E o ouro, por fim. Por fim.
Cara, eu acho esses minérios muito feios, velho. Sinceramente, cara. Não sei. Eu acho eles muito feios. Começa da lag? Como assim, Marcos? Mas é legal, fica legal, Vasconi, pô. Agora pra gente completar as quests aqui, ó. Vou até organizar o inventário aqui. Aí, ó. Oh yeah! Olha aí, Marcos, recuperando o prejuízo. Hã? Ó. Ó. Cara, tem um negócio que pega tudo, não tem? É isso aqui, ó, essa medalhinha. Recuperando o prejuízo que o Marcos nos deu, comprando, que nos fez comprar pão. É, galera, para quem não tá entendendo, na primeira live aqui, eu estava sem comida e os corações, coxinha aqui começou a baixar. Aí o Marcos falou assim: "Compra pão". Compra pão. Aí eu gastei essa moedinha para comprar pão. 10 minutos depois eu tava com um pack de cenoura para comer. É. Vendo como é que a vida dá a volta, seu Marcos? Hoje estamos aqui, ó. Recuperando o prejuízo até hoje. Viu? Quem tava aí, galera, naquela live? Quem aí do chat tava naquela live que o Marcos nos fez tomar aquele prejuízo com pão? E aí, Gu, beleza? Não era mais fácil se matar? Não, se matar é para os fracos, Gu. Aqui eu nunca morri no Minecraft até hoje, em toda a minha vida, e pretendo não morrer, cara. Eu não sei nem como que é morrer no Mine, tá ligado? Eu estava, mas sou a favor da pornarquia. Ah, os carros mecânicos lopando os itens. Mas a gente depois troca por Applied, sei lá, por Refined, saca, Marcos? Ou até por XNet, cara. Pode trocar pelo XNet também. Tem, eu já vi, sim. Fica lupando, né? É, fica os bichinhos indo e voltando, indo e voltando. Vamos fazer alguns aqui, galera. Ixi. Cumprir as quests ali também. E já finaliza, né? É uma boa? Vou dar uma olhada, Marcos. Vou dar uma olhada. Eu tava olhando no Create Above. Pra fazer a armadura de Manilin, cara, do Tinkers. Eu acho que rola de fazer lá, cara. Tava olhando isso.
É uma pena que lá não tem como. Pode ser um episódio. Acabei de ter uma ideia de um EP, galera. Ia ser legal. Peixes são a melhor fonte de chapéu? Como assim chapéu, cara? Chapéu? Não é não, Gu, não é não. Isso que eu acabei de ter a ideia de fazer um EP, cara. Justamente por isso, ó. Eu imaginei que a galera ia ter dificuldade de fazer o Blaze Fuel. H? Ah... Mas legal, ó. Eu tinha skin que era de boinazinha, assim. Frankenstein. Não, quero 100. Leino. Pô, Basconia, você curtiu o Leino, cara? O Leinor youtuber que você fala? Fazia os palácios gigantes? Pô, eu gostava das lives do Leinor, cara. Curtia. Gostava do jeito dele, sabe? E o jeito dele me lembrava muito um amigo meu, velho. Acho que por isso que eu curtia muito a live dele. Um amigo que muito tempo eu não converso com ele mais. Perdi contato. E o Leino me lembrava muito esse amigo meu. Aquele jeito meio ácido, sabe? Oh yeah. Oh yeah. Então, Vlad, boas noites. Ô, Marcos, que eu tô pensando, cara, pequeno spoiler aí, cara. No Creates Above tem Roguelike Dungeons. Já basta, né? É mesmo, Vlad? Descansa então, cara. Ou você é o workaholic? Nosso lead aqui, olha, o Silver parece lead, né? E o lead parece Silver. O lead é quase igual o Osmium, cara. Esse Silver é bonito, eu gostei dele. Mas o lead. Não sei. Tá desbotado. Então, ia ser conteúdo legal, né, Marcos, para um vídeo? É platina. Inclusive, vamos ver aqui se tem ferramentas de platina, cara. Tem sim, Marcos, ó. Ela dá lustros. O que é lustros? O mine level é baixo, velho. É iron. Mine speed 7. Também não é grandes coisa. O ataque damage também parece não ser grandes coisa, Marcos. Tem certeza? Você tem certeza? Não é muito boa, não, cara.
Toda que Rafa? Cara, os corretor viagem tem hora, né, velho? Fica toda que Rafa. Opa, nem isso não. Quero guardar isso aqui, ó. Nosso dinheirinho. Por quê, galera? Nós precisamos guardar dinheiro, por quê? Porque teve gente que fez a gente gastar dinheiro com um pão na primeira live aí, velho. Até hoje nós estamos aqui sofrendo. Cara, eu vou ter que deixar isso aqui, deixar meu boneco AFK aqui, processando esse tanto de coisa, velho. Processando minérios, processando tudo. Né não, Clau? Clau estava aí, não estava, Clau? Na primeira live? Que eu comprei pão e gastei dinheiro à toa? Meu corretor é tão inspirado que às vezes inventa palavras. Corretor poeta? Pois é, Clau. Pois é. Aos poucos a gente tá recuperando a grana aí, ó. Aos poucos. Tem aqui também, galera, ó. Ó, 52 Tech Bucks. Bueno. Vamos ver, galera, o que que nos espera? Vamos ver o que que nos espera aqui. Mais ligas. Temos Electrum. Ah, já dá pra fazer Electrum, né, velho? Dá pra fazer pra cumprir a quest. O Enricha de Quartz. Esse aqui vai dar um pouquinho de trabalho. Oh, eu consigo diamante agora! Ah, não. Com diamante. Aí, ó, quem tava falando? Era Baskonia? Não. Quem que era que tava falando das músicas instrumentais? Essa música também é do mesmo cara, chama Jean-Michel Jarre, ó. Jean-Michel Jarre. Luan, é, essa música também. É uma pegada mais eletrônica, tá vendo? Só que é um eletrônico mais ali mesmo, cara, da década de 70 e 80, a pegada eletrônica, ela era muito assim, cara, de muito sintetizador, sabe? Depois, na década de 90, que o eletrônico começou a ser muito tuts-tuts, né? E ter uns samplers, umas coisas assim. Mas no início o eletrônico era muito assim, cara. Ai, velho, eu não tive coragem de assistir ainda, Baskonia. Eu acho que tá no Amazon Prime Video, mas eu não tive coragem de assistir o Matrix ainda, velho. Eu acho que vai ser uma bosta, cara. Não sei, galera. Alguém assistiu o Matrix? Acho que já tá no Amazon Prime Video, não tá? Deixa eu ver. Prime Video. Tá, ó. Matrix Resurrection. Ah, disponível para alugar. Ó, Amazon. Aí não, Amazon. Tá carinho, hein? Ó. Tá carinho. Tá no HBO Max? É, na Amazon Prime tá pra alugar, cara. Tá caro, tá baratão. E aí, Pio? Beleza, cara? Buenas noches. Ai, Vlad, porque Matrix, cara, tipo, pra mim o único que presta é o primeiro. O 2 já começa a cagar tudo, velho. O 2, pra mim, eles já cagaram, sabe?
Nossa, velho, eu vou ter que fazer uma. Cara, será que a gente não consegue partir pro Magma Crucible de uma vez, velho? Como que eu consigo? Eu consigo fazer no Crafted Miner 4? Será que tem que estar no Nether? Eu acho que tem que estar no Nether, cara. Não consigo nem comprar aqui. O Nether, será que é Void? Pô, como é que eu vou conseguir Netherrack? Netherrack. Se o Nether for Void, como é que eu consigo Netherrack? E dá pra fazer sim. Ah, e assim eu consigo, ó. Cadê? E slime eu consigo fazer assim, ó. Aí eu faço magma cream, faço magma block. E do magma block eu faço. Cadê? Aqui. Netherrack. Mechanical Drying Base. Mas eu não vou ter Magma Cruise até chegar no Tier 4, galera. Não vai ter jeito. O que significa que eu vou ter que fazer. Vou ter que derreter quartzo com a Smelter mesmo. É. Tem que fazer um esquema com a Smelter e depois substituir pro Magma Crucible. O Nether. Será que o Nether é coisado aqui? É Void? Você sabe, Vasconia? Vai demorar, vai. É, o que dá pra fazer é aumentar essa fábrica, o Marcos. Ela produz esses caras, tá vendo? Então o que dá pra fazer é fazer uma mega farm de cobblestone, saca? Com vários desse recycler jogando aqui no scrap box, tá vendo? Ó, tá vendo? Então fazer um mega fábrica de scrap. Aí dá, aí faz rápido, né? You're crazy. I love it. Natália, seja muito bem-vinda ao hospício aí, valeu pelo follow. Fica à vontade, Natália. Sinta-se em casa. Buenas noches. Mas você curtiu então, Vlad? Eu tenho medo, cara, dessas coisas. Tudo bem, Natália. Tudo tranquilo. Olha como faz Magma Block pelo Drying Base. Então. Aqui, ó. Ah, é só jogar lava. Vamos testar, galera. Só pra gente ver. Vamos aproveitar o restinho de live pra gente testar. É, Drying Base. Será que precisa ser o de energia ou no normal eu consigo? Precisa ter corante, velho. Tá, a gente faz assim. Vamos pegar três verdinho. Pegar aqui seis verdinho. Ó. Isso. E aqui a gente faz assim e assim. Isso. Faz assim e assim. Boa. Agora, dois ferros e quatro logs. Vamos ver. Bota esse cara aqui.
E aí, é só deixar aqui? Obrigado, Natália. São seus ouvidos. Tá, agora, galera, nós temos dois aí no chat. Um que fez a gente gastar comprando pão e o outro que fez a gente quase botar fogo na nossa base. Que é metade de madeira e Sky. Né, Bascônia? Ah, que foi isso que aconteceu, cara? Que estranho. Será que então tem que fazer o outro? Deixa eu ver. Esse aqui pra fazer. Ah, eu preciso comprar a arvorezinha, cara. Eu preciso comprar essa arvorezinha aqui, ó. Errou feio, errou rude. Mas é, cara, mas é estranho mesmo. Não era pra tacar fogo. Vamos fazer um teste aqui, galera. Pera aí. Vamos fazer outro. Vamos seguir a cal do botão. Aqui, ó. Beleza. Vamos pegar seis desse cara de novo. Vamos seguir a cal aqui. Ó, faz dois desse, bota aqui, bota aqui. Bota aqui. Porque realmente, quer ver, ó, magma block, magma. Ó, ele fala que é no mechanical base, drying base, e não no drying base, né? Olha lá, ó, mecânica ou drying base. E não no drying base. Mas vamos lá, só para tirar a dúvida, galera. Drying base, beleza. Balde de lava. Pega fogo. Realmente, não dá pra fazer. Tem que ser no mechanical. Confirmado, galera. Confirmado. Não, é até o upgrade não deve queimar, não. Confirmado. É, então, mas é porque é no mechanical, né? Vamos ver se a gente consegue plantar essa árvore de uma vez. Deixa eu ver aqui. Custa 15 tech bucks. Aí, ó. 15 tech bucks. Era pra gente ter 5 tech bucks a mais aqui, galera. A gente não You're tem crazy. I love it. 5 tech bucks a mais, porque o Marcos Raiton aí, ó, do chat, fez a gente gastar à toa com pão na primeira live aqui. Beleza. Então a gente tem 5 tech bucks a menos do que deveria ter, por causa do Marcos Raiton. Receita do Basing no Tinkers. Deixa eu ver. Quem chegou? Rei 2003, seja muito bem-vindo aí, cara. Valeu pelo follow. Como é que chama? Basing. Como assim, receita no Tinkers? Como assim, receita no Tinkers, Marcos? Você fala do magma?
Magma. Tem receita dele no Tinkers? Tem. Magma Cream. Não, mas aí é normal. É. Vamos fazer aquele da arvorezinha. Pãozinho caro, tá parecendo uma padaria do bairro Nobre. Pois é, e eu gastei à toa, Adriano, você vê. Pão caro, velho. Mas às vezes é assim, às vezes o chat ajuda, às vezes o chat, né, faz a gente gastar dinheiro à toa. É assim a vida de streamer. Não é fácil, não. Você acha que é fácil? Arboreal, não. É... Como é que chama? Deixa eu ver o nome ali, peraí. Tri Absorber. Meu Deus, o que é isso? Ai, meu Deus, Phantom! Ai, caramba! Não consegui dormir. Dorme, dorme. Dorme, diabo! Aí. Muere, muere! Muere! Susto, velho. Eu esqueci dos Phantom, cara. E dos Phantom, velho. Tree Absorber. Deixa eu ver. Bloco de bronze, sapling, beleza, tranquilo. Um, dois, três. É, nove bronzes aqui. Oh my love! Oh my love! Valeu, Luan, tá indo nessa, cara. Já pensei, Adriano, mas deu preguiça. Eu não morro não, cara, no Mine. Já cansei de falar pra vocês, galera. Tá, vamos colocar esse cara aqui. Isso. Vamos ver aqui, ó. Exatamente esse que eu quero. Então, eu já tenho que ter madeira dele, certo? E folha, certo? Ok. Então vamos plantar ele aqui, ó. Pegar nosso cama. Nunca morri no Minecraft, velho. Não sei nem o que, que é isso. O que, que é morrer no Minecraft? Já tem squeezer? Não, não tem nada do Integrated ainda, Marcos. Oh, tem isso aqui, ó. Oi, eu tenho madeira aqui, ó. Eu tinha sapling, velho. Ah, Max, não acredito que você fez eu gastar de novo. 15! Coisa à toa, cara. Senhor Carlinho. Clay, eu acho que é pulverizando. Carlinho, você começou Sky? Se for no Sky, você começa com um pulverizer e a redstone furnace. E eu acho que é pulverizando, cara. Areia. Quer ver? Não, aqui, ó. É pulverizando terra, cara. Pulverizando terra. Pulverizer. Pulverizando terra, você consegue coisa. E terra você faz com folha. Ou sapling, né? É isto. E aí, Argox? Tá sumido? Bom? Ô, Marcos, não acredito. Já tinha, cara. Ô, Marcos, eu não vou falar nada com você, Marcos. O Marcos tá jogando contra, galera. Só pode. Ele quer me ver pobre nessa série. Oh, my love.
Marcos, assim não dá, Marcos. Sério, cara. Aí já tá passando os limites, velho. Todo dia agora é um prejuízo? Como é que é? Oh, meu Deus, quando eu abaixo, o trem some. Como que eu vou colocar os blocos certo? Opa. Deixa eu ver, ó. A partir daqui vem madeira. Estou. Cara, que difícil montar isso aqui, né? Isto. Eu não sei se... E agora, qual que é a altura? Tá certo isso aqui? Não tô vendo direito, não. Eu acho que foi um a mais. Não sei. Será que foi? Não, faltou aqui, ó. Cara, ficou tudo errado isso aqui, né? O que você tá fazendo? Isso aqui é uma farm de madeira, o Argox, aqui desse modpack, cara. Só que ela é muito esquisita, assim, de montar. É meio ruinzinha, sabe? Então... Tô tentando montar aqui a árvore em cima dela. Ali do outro lado também. Vamos chegar aqui. Ó. Aqui tem aqui e aqui. Isso.
pouquinho. Aqui tem. Oi, será? Ainda não, cara. Onde é que tá faltando? Faltando, galera. Ah, tá faltando energia, né? Claro. Acho que eu tinha um dínamo aqui, não tinha, não? Não, é no Create que eu tenho, Create Above. Deixa eu pegar aquele ali, só pra gente ver se tá funcionando. Aí, tá funcionando. Tá, e esse cara me dá... Não fala aqui, né? Mas ele me dá o log, a folha, a sapling e... Me dá isso e isso, será? São cinco coisas? É isso mesmo? Ô Adriano, você pediu mais alguma música e eu não vi, cara. Desculpa, viajei aqui. Agora que eu lembrei que você tava pedindo as músicas aí. Eita, Marcos, o que aconteceu? Mestre, se você já estiver ficando sonolento, dá pra comprar um cafezinho no mercado. Ele vai bem com pãozinho quente. Falar nada. Vou nem falar nada. Vou nem falar nada. Xê. Beleza. Eu tenho uma farmzinha. Oh, essa madeira é legal, hein? Acho que vou construir com ela algumas coisas. Mandei o emoji do pão, mas e será que você mandou muito? Três emotes? Vou dar uma olhada depois, Marcos, no... nas configs. Pediu não? Ah, beleza, Adriano. Agora eu lembrei, cara, do nada aqui. Ô, agora que eu não te respondi, o que eu tô fazendo, velho? Desculpa, galera, concentrei aqui. Meio, muito ruim de montar o basculho. Porque tem que, né, stream, não pode, né? É no arte usar? Ah! O Integrated Dynamics, né, Gox? Sim, o Art adora, cara, esse mod. Porque ele é um mod, na verdade, velho, que você pode fazer o que você quiser. Sabe? Porque ele mexe com programação, sabe? Então você consegue fazer o que você quiser, cara. Tipo, automatizar várias coisas mais complexas com ele. Qual é o nome do modpack? Tecópolis, Argox.
Tecópolis, que chama o modpack, cara. Agora, por que que eu queria? Ah, pra fazer o basing. Tá, deixa eu ver o basing. Basing. Cara, isso tudo aqui eu tô viajando na maionese, né, cara? Eu preciso fazer essa energy battery. Vou precisar de bloco crystallized mainrail. Tá, são 9 desse cara aqui. Caçar, fazer isso aí não, caçar. 9, 9, 18. É, preciso bastante, né? Aposto que no, naquele presser lá é. Nossa, produziu só 2. Mechanical Squeezer. Eu preciso de 2 baterias também, de todo jeito. Eu preciso de um diamante. Ele não consegue fazer ele. Ah, só o mil a gente consegue. Consegue não. Ainda não. Já já. Essa semana. Ah, tem esse aqui, né? Que é no pezão. Ah, tem isso aqui, ó. Mais fácil. Normal. Iron Gear, normal. Vidro, plank. Arbore Extractor. Boreal Extractor. Oh, caramba. Arboreal Extractor. Só pra fazer uns aqui, galera. Só pra gente... No? Por quê? Tem que tirar isso aqui? Ué. Tem uma vila no Void? Tem sim. Eu nem fui lá ainda, cara. Mas tá a vila flutuando lá. Tem a vila ali.
Ali embaixo tem um portal. Olha lá. Um portal do Nether. Será que tem que ser nesse carinha aqui? Não. Ué, gente, por que não tá funcionando? Pô, sacanagem, velho. Enriched Mirror Log. Mas tá aqui, ó. Enriched Mirror Log. Mas eu não consigo pegar esse aqui, não consigo? Olha lá, quando eu pego, ele deixa de ser Richard. Pá. Não. É. Tem que fazer o squeeze é pezão, galera. Mais fácil. Mas isso vai ficar para amanhã. Beleza? Vamos encerrando os trabalhos por hoje. Amanhã a gente volta. Vai ter mais coisinha produzido desse cara aqui também. Eu acho. Depois a gente faz o squeezer e adianta as coisas aqui. Beleza? Já vai acabar a live já, cara. Já passamos do horário 20 minutos. 20 minutos. Eu tenho o squeezer aqui. Olha aí. Olha aí, cara. Olha aí. Por que eu tenho esse squeezer? Não sei, mas eu tenho ele. Pula na cabeça. Pula na cabeça. Pula na cabeça. Marcos, eu não vou falar nada com você, velho. Sério. Você já tá me tirando do sério, Marcos. Você vai levar um ban dessa live, cara. Toda hora, velho. Toda hora o cara me trola, cara. Tá louco, velho. Toda hora o cara me trola, galera. Não. Como é que eu tiro? Como é que eu tiro a resina daqui? Acabou. Mas tinha mil. Tinha um balde, ó. Ah. Pula na cabeça. Pula na cabeça. Pula na cabeça. Gente, que tortura isso aqui, né, velho?
Oh, meu Deus. Nem lembro mais. Ah, isso aqui tudo é pra fazer o mecânico, né? Galera, eu vou deixar isso pra amanhã, beleza? Amanhã a gente trabalha nisso. Senão eu vou esqueço aqui de. Era mais ou menos assim que se fazia vinho. Não, pisava era na uva mesmo, com o pezão. Direto, não tinha essa tampinha aqui não, pra esmagar não, ó. Mais ou menos, é verdade, mais ou menos assim. Você sem Richard, não, Marcos? Bom, que coisa amanhã a gente testa. Galera, bora passar a bola pra frente. Vamos encerrar na live de hoje por aqui. Se vocês quiserem falar alguma coisa, que fale agora o cálice. Para sempre, até amanhã, pelo menos. Bora passar a bola para frente. Para onde nós vamos, hein? Vamos lá no Cubano? De volta às lives, Cubano voltando, galera. Tô jogando Rainbow Six, acho que ele tá jogando com a Electra, com o pessoal lá dos Guerreiros também. Barra Raid Cubano, buenas noites pro Cubano lá, galera. Vamos chegar. Se você não conhece o canal do Cubano, conheça. O cara é gente boa demais, gente boníssima. A live dele é super divertida, galera. Lembrando e convidando todos vocês que não conhecem para conhecer o canal do YouTube. Tá rolando série lá. Essa semana tá meio parado, mas a gente tá acertando as coisas lá, tá? E os Discords aí, galera, que eu uso. O Discord do meu canal e o Discord dos Guerreiros, que é a equipe que eu faço parte, beleza? Pessoal, muito obrigado à companhia de todos vocês. Obrigado aos resubs de hoje, né? O Clau, o Vitor, tá? Obrigado aos follows, espero que vocês tenham gostado. Obrigado à Nath pelo elogio da voz, essa é doida mesmo. Mas é isso, galera, valeu. Muito obrigado, companhia de todos vocês. Que todos tenhamos uma ótima semana. Conheçam o Cubano, deem boas noites, buenas noches. Buenas noches lá, galera, no chat dele, beleza? Valeu, pessoal. Fui. Eu quero falar, mas só posso escrever. Deixa, meu Deus do céu. Valeu, galera. Boa noite. Spama pão. Buenas noites, Marco. Chega dando buenas noites lá pra ele. Valeu, galera. Fui.